Em nome do Arcipestado de Vila do Conde, povo de Varzim, saudamos os peregrinos de Nossa Senhora da Saúde, os sacerdotes, os diáconos, os seminaristas que participam nesta celebração. A esta Eucaristia, o Sr. Bispo emérito de Setúbal, Dom Gilberto Canabarro dos Reis. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a paz esteja convosco. Celebramos a Senhora da Saúde neste seu santuário, nesta sua casa. Queria dizer da minha alegria de estar convosco e queria saudar-vos e convidar-vos desde já a abrir o coração de par em par à mensagem do Senhor através de Nossa Senhora da Saúde, que o nosso coração se abra profundamente. Caríssimos peregrinos de Nossa Senhora da Saúde, queria dar graças a Deus pela vossa presença neste lugar tão bonito, mas sobretudo pela vossa presença marcada pela fé, marcada por esta alegria do peregrinar que faz parte da Igreja de Deus. Desta forma, vós lembrais todo o povo cristão que ao longo dos séculos tem estado com Nossa Senhora, acolhendo-se à sua proteção. Desta forma, vós acompanhais também o povo português, que neste ano, ao celebrar 100 anos das aparições de Nossa Senhora em Fátima, de modo particular, se reúne em Fátima para acolher a mensagem de Deus através de Nossa Senhora. Desta forma, vós fazeis como o Papa Francisco, que deixou Roma e veio como peregrino ao encontro de Nossa Senhora para a escutar e para lhe confiar também a Igreja e o mundo. Digo a todos, pois, bem-vindos. Se este lugar é bonito, a vossa presença e a vossa fé são ainda mais belas. Se calhar antes de partirmos, vamos, porque nos faz bem, olhar para a Senhora da Saúde, olhar para aquele menino que ela tem, olhar para o seu rosto de quem diz: olha filho, tu estás doente e tens feridas, o remédio é este menino que está aqui, abre-lhe o coração como eu te abri. Vamos ficar assim um minuto a contemplá-la, com a alegria interior do coração, e pedindo-vos que todos os dias, à noite, antes de vos deitar, 5 minutos, contempleis a Senhora da Saúde, contempleis o seu Filho Jesus na cruz. 1 minuto a contemplá-la, como vai saber bem.
todos os domingos, quando terminamos a Eucaristia, como é que ela termina? Ida em paz, não é? E o Senhor vos acompanha. Um dia, uma pequena história, conta-se que no seminário do Porto, no fim de uma missa, dois homens chegaram à igreja precisamente no momento em que o sacerdote dizia: ida em paz e o Senhor vos acompanha. Diz um assim para o outro: ó amigo, por pouco não chegávamos à missa. A gente ri-se, mas ele se calhar teve razão. Sabeis porquê? Porque a missa é sempre um encontro de Jesus connosco, e Jesus no fim diz: agora ir para a vida e trabalhar. Portanto, deste encontro com o Senhor, tudo morreria se cada um de vós, e eu também, não fôssemos agora trabalhar. Foi isso que Jesus, ao despedir-se dos apóstolos, disse: ide por todo o mundo anunciar o Evangelho. É isto que a Igreja está chamada a ser, como luz do mundo. Por isso também eu vos digo, ao despedir-nos deste santuário: o Senhor esteja convosco. Bendito seja o nome do Senhor. O nosso auxílio vem do Senhor. Abençoa-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.